isso aí, pessoal. Vamos lá, vamos dar início aí à nossa pescaria de praia. Essa que é uma ótima maneira da gente relaxar e desfrutar um pouquinho da natureza, né? Isso aí, vamos lá, com pouco equipamento já dá para praticar essa pesca na praia. Aí sim, aí ó, tampinha. É isso aí, saiu o primeiro peixinho, hein, pessoal? Saiu o primeiro peixinho aqui, tô sentindo que a pescaria vai ser muito boa hoje. E acompanha com a gente aí no YouTube, também no Instagram e no Facebook, hein? Acompanha as pescarias do Cinquentão na prática. Aí sim, ó. Peixinho bonitinho. Quem não tem as manhas não entra não, hein? Sem instrução do profissional. E vamos lá, vamos tirar uma fotografia aqui, que essa foto aqui daqui a pouquinho vai para o Instagram. Só lembrando aí que os peixes pequenos a gente tem costume de fazer a soltura, viu? Eles vão pra vida assim. Pera aí que bateu mais um peixinho aqui, vamos ver o que que é. Aqui, ó. Olha só que beleza! Tá beliscando, hein? Tá beliscando aqui. Daqui a pouco vai pegar o peixão, hein? Vamos ver se a gente consegue pegar o peixão. Opa, pera aí, tá beliscando. Tamo indo, peixinho, ó. Aê, olha lá. Aí, Fátio. E olha lá, mais um peixinho, hein, ó. Cinquentão na prática. Passou uma onça aqui, hein? Olha lá, ó. Vamos seguir o passo dela aqui pra ver se nós achamos. Pera aí. Aí ela ali! É!
É, pessoal, pesca de praia é tudo de bom, hein? É uma modalidade que dá para todo tipo de pessoa fazer, praticar. Pessoal de todas as idades consegue praticar essa pesca de praia, além de ter a chance aí de pegar vários peixinhos, ou se não, catar aquele troféuzão, aquele peixão gigante, né? É isso aí, meu. Pescaria é paciência, pescaria é uma terapia. Não, vai lá, é peixe. Vai mais perto da água, isso. Olha lá, agora que a onda vai vir, você traz o peixe, vai. É peixe? Ah, não é? Escapou. Opa, pera aí, tá beliscando. Pera aí que bateu mais um peixinho aqui, vamos ver o que que é. Aí vem. Oh, que beleza! Aí sim, hein? Quanta vela no mar. Ilha Bela. Ô louco! Que fisgada é essa? Fisgada espetacular, hein? Caramba, que peixe que é esse, velho? Meu Deus, vamos ver se a gente consegue ver o peixão que ele pegou agora, hein? Olha o pompinho chegando. Deixa eu filmar o pompinho lá. Olha o pompinho. E aí? Pompinho bonito, hein? Quem não tem as manhas não entra, ah, não. Legal. Tem a instrução de um profissional. Mais um pro frito. Doce, doce como mel. Você isca e faz a ponta do anzol sair aqui, ó, do outro lado da isca. Pega o elástico, pega a pontinha do elástico, ó. Interessante. É. Aí no final, tira da agulha, arrebenta o elástico e tá pronto, ó. Vou tentar pegar o peixão agora. É, pessoal, e aí vai algumas dicas aí para você que quer praticar essa pesca de praia aí, pesca na praia,
muito gostoso, hein? E o principal, eu acho que é a gente respeitar, sabe o quê? O meio ambiente. Essa é a dica. Respeite o meio ambiente, não deixe lixo na praia. Isso é muito importante. Tá sujando a praia, não. A gente recolhe o lixo no final da pescaria e tá tudo certo, né? Ali, ah. Sem corte. Aí, pá, vamos lá. Aí, ó, tampinho. Aí sim vem, hein? É pra vida? E outra dica, vista sempre roupas confortáveis, sempre que puder passe protetor solar também para se proteger um pouquinho, leve bastante água potável para beber, lanche, leve bastante lanche para comer na beira d'água e manter-se hidratado e alimentado. E é isso aí, vamos continuar a nossa pescaria aqui, que hoje eu acho que a gente vai pegar mais alguns peixinhos, hein? Tá muito legal aqui. Vamos lá. Esse rolo, hein? Aí sim. A gente está pescando com a isca camarão, somente o camarão que a gente trouxe para pescar aqui, então hoje é só camarão. É o xareletinho, ó. É o xareletinho. É. Mostra ele aqui. Ó. Ó o xareletinho. Xareletinho. Bichinho, mas é. Aí,
Aí sim, ó. Ó. Ó.